Grava. Aí, moçada, quem é que não teve que seguir o destino e deixar algo para trás e um dia precisa voltar para buscar? Com a gente aconteceu desse jeito também, né, parceiro Gabriel? Obrigado, Gabriel, por estar aqui com você e dizer que falar do pai, da família, do sertão, voltar para casa, depois de muito tempo, deixar uma mala, de repente, em outro lugar, porque é preciso. Eram 4:30, passava um pouquinho, um fosco clarinho, rasgava o varjão. Era um trem noturno que vinha montando, e logo parando na apresentação. Meu corpo tremia, meus olhos molhados, o meu pai de lado e a marchando. Beijei o seu rosto e disse na hora, o mundo lá fora me espera. Esqueci do que o velho falou. O tempo passou, pra casa voltei. Quem fica distante jamais se conforma. Na plataforma dos pais avistei. Sempre comovido, abracei ele e ela. E a mala amarela me ouviu, não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem, pra não passar fome e amar. Yeah.